Ouça esta oração para atrair uma pessoa em 24 horas. Em apenas uma noite, você pode conectar o seu pensamento com o pensamento dessa pessoa, conectar o seu coração ao coração dessa pessoa, com a intenção de obter alguma forma de contato em até 24 horas. Eu sou Diniz Vieira, narrador e criador do canal TV Lei da Atração, e eu vou te conduzir por esta oração hipnótica. O seu trabalho será apenas ouvir, meditar a força de cada palavra, pensando nessa pessoa, e assim permitir que o universo te surpreenda com a manifestação do contato dessa pessoa em até 24 horas. Quando você pensa em uma pessoa, quando você deseja uma pessoa, tudo isso cria uma vibração que sai do seu corpo e se conecta com o corpo dessa pessoa. Para que essa pessoa perceba o seu interesse, sinta de verdade o seu desejo, você deve intensificar esta vibração. E por isso, você deve aproveitar o período do sono, ou seja, de madrugada principalmente, para influenciar essa pessoa e assim acelerar os resultados, aproveitando este período em que a pessoa está mais suscetível às influências. Aliás, se você quiser ter acesso a outros áudios ainda mais aprofundados para atrair uma pessoa, fazer uma pessoa pensar em você, gostar de você, te desejar, você precisa conhecer o Método Alpha, o nosso treinamento mental da Lei da Atração. O nosso treinamento possui não só áudios para dormir focados no amor, mas também para dinheiro, saúde, emprego e milagres. Saiba mais sobre o Método Alpha clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. Vamos lá. Feche os seus olhos. Comece a pensar nesta pessoa. Vá pensando nesta pessoa, vá criando imagens dessa pessoa ao seu lado, vocês felizes, vocês conversando, vocês tendo um relacionamento perfeito, enquanto você escuta a oração hipnótica e deixa o sono chegar. Escute a oração durante a noite e veja a mágica acontecer. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair.
façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa.
Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando,
a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una,
Emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa,
para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém.
Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa.
que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair.
façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos.
que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa, que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade.
que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno.
Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas.
que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força.
Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais,
Conectem essa pessoa a mim. Que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair.
façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos.
que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa, que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa, que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa, que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade.
que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno.
Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas.
que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa, em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa, em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força.
Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais,
conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor genuíno. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair.
façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos.
que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa, que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione meus pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade.
Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje.
que eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela durma, seja eu o centro das atenções dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo, desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa,
vibrações com os meus desejos embutidos atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa à lua, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa à lua, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcione os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa à lua, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém.
Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa. Que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente dessa pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele o meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém. Forças universais que comandam e governam esta realidade física, eu peço que direcionem os pensamentos de amor, carinho, desejo e paixão até o pensamento da pessoa específica que eu quero atrair. Façam com que o campo de energia dessa pessoa seja invadido e impregnado pela vibração da minha presença, para que esta pessoa pense em mim, tenha sonhos comigo, tenha desejos de contato comigo e desejos de cumplicidade. Que estas mesmas forças universais se unam em meu comando, a fim de produzir um contato inesperado e imediato dessa pessoa em até 24 horas. Que de todos os pontos cardeais, onde essa pessoa estiver, que feixes de luz amorosa, vibrações com os meus desejos embutidos, atinjam a mente, o corpo e o espírito dessa pessoa, para que o interesse, o desejo e o pensamento sejam despertos em meu favor. Forças universais, conectem essa pessoa a mim, que do nascer ao pôr do sol, seja eu o centro das atenções dessa pessoa.
que enquanto ela dura, seja eu o centro das atenções, dos sonhos, pensamentos e sentimentos. Que a minha imagem seja fixada no subconsciente desta pessoa. Que o meu nome seja a presença constante no conjunto de palavras que ela pensar e proferir. Eu convoco a minha força magnética de atração até o meu quarto nesta noite. Eu ativo o meu poder de sedução. Eu convido a expressão do amor de hoje. Eu permito que a lei universal da atração una, emaranhe e cele meu coração ao coração dessa pessoa, para que o sentimento vibre em ressonância, equilíbrio e força. Essa pessoa vem até mim em 24 horas, hipnotizada por quem eu realmente sou. Amém.